com essa cara amarrotada, sou. É porque eu tava na festa. Que festa é essa, compadre? É uma história meio comprida. Ah, conta aí pra nós, conta. Então eu vou resumir ela pra você. Mais ou menos assim. Fui na festa das caveiras, que aconteceu na sexta-feira. Tava uma brincadeira, todo mundo dançando assim. Assim. Assim, assim, assim. Assim, assim. Fui na festa das caveiras, que aconteceu na sexta-feira. Tava uma brincadeira, todo mundo dançando assim. Assim, assim, assim. Assim, assim, assim. Na festa das caveiras, que aconteceu na sexta-feira. Tava uma brincadeira, todo mundo dançando assim. Assim. Assim, assim, assim. Festa das caveiras, que aconteceu na sexta-feira. Tava uma brincadeira, todo mundo dançando assim. Assim. Assim, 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 assim. Assim, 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 assim. Essa cara amarrotada, sou.